Oi, olá, olá. Já olha o contato da loja, box 44, os telefones, está fazendo correio a partir de 10 peças. Entrega em ônibus também. Olha que lindas, aqui no Smart Shopping. Smart Shopping fica na Rua Oriente 237. E tem 237, tá? E tem entrada também pela Júlio Ribeiro 54. Aqui o box 44. Qual tamanho você trabalha? Do PMG e GG. Até o GG? Até o GG. Todas as peças vão até o GG? Alguns modelos é só até o G. Tem uns que é até o GG. Uhum. E o seu GG veste qual tamanho? Por numeração? 44? 44 GG. Olha, é um short saia, né? Short saia de poliamida, PMG. Olha. Trabalha muito com poliamida essa loja, né? Isso, poliamida. Olha, pop, gente. Olha crepe, as cores. Pop, crepe, poliamida. Aquela é poliamida, né? A roxinha? Isso, ela é poliamida. Tá quanto essa? Essa é 70 no atacado. 70 no atacado, para envio 10 peças. Se vier na loja. Você vende também apenas uma por esse vende, preço? Vende. Na loja vocês podem comprar em menos quantidade, mas para envios tem que ser no mínimo 10 peças. Pode ser variada, né? Variada. E o conjunto tá quanto? O conjunto sai 90, mas pode ser vendido separadamente também. Tá. Ele é um tecido linen. Linen? Tem a regatinha também, que Line. É um tecido de poliamida. Regatinha poliamida. A regatinha tá quanto? Tá 18. Poliamida. 18 poliamida, tá, gente? O blazer? O blazer tá 40. 40. E a flare 50. E esta vai até qual numeração? O blazer até o G e a calça também. A flare. Até o G. Uhum. Tá. Essa vai até o? PMG. PMG e esta? PMG. PMG. Aqui PMG. Aqui a faixa de preço? 50 essas. R$ 50, gente. A partir de 25. Esse cropped também é poliamida, né? Poliamida. Ah, que lindo. Quanto tá esse crop? É 25 atacado. 25. O short saia, a gente já falou o preço? Falou. É 60. 60. Atacado. Várias cores? Várias cores. Tem esse modelo no manga curto também, que sai a R$ 20. Ah, tá. Manga curta, R$ 20. Aqui é 25, calça disco. Calça disco, 25. Olha o shortinho, gente. Qual o tamanho tem desse shortinho? Estica, né? Estica bastante. R$ 30. Olha que lindo. Olha isso. Esse é quanto mesmo? Esse é 60. 60. Esse é 55, short saia também. Aqui 55. Esses são poliamida, né? Poliamida. Tem leg básica, poliamida. Quanto? 25 atacado. 25 a poliamida básica. Crepe 45. A de crepe 5. 45. Tem cirré com cinto também. 45 atacado. 45. Blazer 65. E esse tecido? Poliamida. Poliamida. 75. 75. Blazer de poliamida 75. É. Aí tem esse aqui que é. E a blusinha com a manga curta. 20 atacado. Você falou 20, tem várias cores. Várias cores, poliamida também. Tá, e vai chegar muita mercadoria ainda, né? Vai chegar. Aí é só acompanhar no Instagram que você posta as fotos, isso, né? Tá. Aí ela vai postar as fotos no Instagram, vocês acompanhem, tá? Contato eu já passei, olha as cores, que linda aqui. Essa loja fica mais próxima da entrada pela Júlio Ribeiro, tá, gente? Olha, Júlio Ribeiro é ali. Número 54, só entrar. Box 44. Box 44, como eu mostrei aqui, todos os detalhes. Outra regatinha, poliamida. Tá abrindo das 6 ao meio-dia. Tá bom? Beijos, até o próximo.